Fonte do PC fazendo barulho. Vamos às dicas. Primeiramente, vamos retirar os 4 parafusos. Depois, em cima, mais 4 parafusos aqui. Aqui ela já está aberta. Agora vamos desencaixar e lubrificá-la. É só puxar aqui, pessoal, que ela sai fácil. E aqui está. Vamos retirar esse selo para lubrificar. Eu coloco um pouquinho de óleo de carro. Você pode usar qualquer lubrificante. Você pode usar também vaselina. Aqui está. É só colocar ali dentro o lubrificante. Eu utilizo uma tampa. Aí é só despejar. Com cuidado para não molhar em volta dos fios. Uma pequena quantidade já é o suficiente. Assim ela vai voltar a girar novamente como original. Agora é só montar novamente. Fecharemos o selo aqui. Se precisar, você pode colocar uma colinha em volta. E agora seguiremos de volta, parafusando ela e montando. É bem simples. É isso aí, valeu, pessoal.